Dr. Paulo Branco, médico proctologista, verrugas de HPV na região perianal, canal anal e mucosa no retal, que é mais rara. Né? A chance de contrair a infecção pelo HPV no sexo anal são muitas vezes, 10, 20, 30 vezes maior que na relação vaginal. Não é? Então, olha só. Tratamento moderno, no meu entender, que nós fazemos na clínica, trata as verrugas que aparecem na pele perianal e lá dentro do canal anal. Sempre para tratar verrugas de HPV no gay, né, na mulher, no bissexual, tem, sempre investigar, olha, dentro do reto. Sempre investigar dentro do reto. Aí é mais raro, mas investiga. Você lê que é mais raro no livro, em muitos casos que a verruga está lá dentro do canal anal. Eu vejo você um paciente de risco ao aparecimento do câncer anal, que é mais frequente na promiscuidade, é mais frequente no HIV positivo, é mais frequente no imunossuprimido. Então, sempre eu analiso a região anal. E aí, ó, com laser, com anestesia local, eu vou com laser, olha só, e cauterizo as verrugas dentro do reto. Tá vendo aqui, ó? Cauterizo dentro do reto, cauterizo na pele perianal, tá vendo? Cauterizo na pele perianal e cauterizo, ó, lá dentro, ó. Lá dentro da mucosa retal, tá vendo? Lá dentro, numa temperatura adequada, numa profundidade adequada de corrente, né? Você vai e trata as verrugas de HPV. Carga viral também deve ser tratada, né? Carga viral é importantíssima. Tratamento moderno sempre. Os médicos não, ninguém principalmente, que trabalha muito com pacientes LGBT, não mensuram a carga viral. Resultado, pode ter complicação séria. O câncer de ânus é muito baixo, mas na carga viral e HIV positivo, ele é mais frequente, tá bom? Então, verruga de HPV tratada com laser na pele perianal e na mucosa no retal. Entra no meu canal de vídeos, proctologista do Paulo Branco, dá um like se gostou do vídeo, é muito importante. E sim, de atualização para receber novos vídeos. Entra no meu site, Atlas, o único blog de proctologia no mundo com mais de 1000 fotos e 280 artigos escritos. DrPauloBranco.com.br. Redes sociais, Facebook, Instagram, @proctologista. Verruga de HPV é coisa séria. Trate com laser e a carga viral. Ou interferon ou laser também. Um abraço.